A tentativa de fuga em massa foi impedida pelos agentes penitenciários do DPEM. A Polícia Militar foi acionada e fez o bloqueio das ruas do entorno da quinta SDP, realizando o congelamento da área. Os presos abriram buracos enormes no teto da cadeia pública e em uma das paredes laterais que dão acesso ao pátio. A fuga foi evitada porque os agentes estavam monitorando a ação dos presos, esperando o melhor momento para agir. O dia amanhece aqui no entorno do complexo de segurança da quinta SDP, continua aí um forte e efetivo policial. O trânsito aqui na Chavantes, em frente ao complexo, está bloqueado para o trânsito. Os policiais do Terceiro BPM e de todas as unidades da Rotan, da Rocan, também estão aqui no complexo. Nós temos aí uma rebelião que já se estende por mais de seis horas a esta altura da manhã e ainda não há informações sobre feridos no interior do cárcere e tampouco a plataforma de reivindicações ou o porquê desta rebelião. Lembrando que na semana passada houve um homicídio. Do interior do cárcere, onde um homem que havia sido preso por estupro de vulnerável foi morto no interior da cadeia. Nós continuamos acompanhando a movimentação no complexo de segurança da 5 SDP nesta rebelião que agita e assusta aí novamente os moradores aqui do entorno. O advogado Jefferson Piquete esteve no local nas primeiras horas da manhã de domingo, acompanhando pela OAB a movimentação, ainda sem muitas informações. Parece-me que a partir da meia-noite começou alguns problemas e agora aumentou pela parte da manhã com tiros, bombas, e... mas não se tem notícia nenhuma de, de feridos ou algo parecido. O quadro só voltou à normalidade com a chegada do Grupo Especial de Controle do Depen Paraná, duas viaturas e reforços que vieram de Cascavel invadiram a cadeia pública e retomaram o controle do cárcere. Capitão Benjamin, que comandou as forças da Polícia Militar, que deram apoio aos agentes penitenciários, destacou que o quadro voltou à normalidade por volta do meio-dia de domingo. Já iniciou o processo de bate-grade, a galeria que estava com o para a fuga já foi liberada, né? Os presos já foram para o pátio, estão fazendo o processo de revista, já iniciaram as obras ali para o reparo na cela danificada e após isso terminado, né? Vão serão todos os detentos ali serão submetidos a essa revista, a esse procedimento. Teremos o apoio da Polícia Militar durante todo o evento aqui, tanto no isolamento como na segurança em cima, auxiliando o SOI para essa atividade. E, mas, em princípio, acreditamos que agora já vão ser sanadas as alterações né? e a cadeia deve voltar à, à normalidade.